Servidores da saúde vão às ruas fazer um alerta para conscientizar as pessoas sobre a importância da doação de órgãos. E que apesar de ser importante para salvar vidas, muitas famílias ainda resistem quanto à autorização. Você quer fazer um bem, está disposto a não ficar para trás. Quanto dura o eterno? Essa foi a pergunta dos servidores da saúde para os motoristas na ação de conscientização que faz parte da campanha sobre a doação de órgãos. E a resposta foi positiva. Eu acho que é uma boa, né? Eu acho que é dar uma vida para alguém, né? Se for necessário, né? Pretendo, muito boa, ótimo, maravilhoso. De acordo com a coordenadora da campanha, o Amazonas faz transplantes desde 2003 e já tem registrados mais de 2 mil doações. Apesar disso, o estado só é credenciado a fazer transplantes de córnea. Com relação aos outros órgãos, pâncreas, fígado, coração, o estado ainda não está habilitado. A secretaria está trabalhando para que viabilize essa situação. Outro obstáculo é a desinformação sobre o processo de doação. Algumas situações que a gente observa que tem um medo de deformar o corpo daquele paciente que foi a óbito e que isso a gente está desmistificando, que não acontece nada disso. Não esqueça que para ser um doador basta comunicar ou autorizar oficialmente a família sobre essa doação. Nesta quinta-feira tem o Manhã no Ar e o destaque é quadro de saúde. Adriane Diniz tem os detalhes. Olá, boa noite, Nayandra, e você aí de casa que está acompanhando a Crítica na TV. No Manhã no Ar dessa quinta-feira tem o quadro Mais Saúde. E na semana em que se comemora o Dia Mundial do Coração, nós vamos trazer um alerta de especialistas para as doenças cardiovasculares. O Brasil registra 360 mil mortes por doenças do coração todos os anos. Tem ainda as notícias da noite e madrugada, informações do trânsito ao vivo e muito mais. Eu espero por todo mundo bem cedinho a partir das 6 horas. Até lá. Este mês, o Colégio Dom Pedro II, no centro de Manaus, está comemorando 149 anos de muita história. O prédio, que já foi tombado pelo patrimônio histórico do Estado, foi responsável pela formação de políticos e autoridades influentes daqui do Estado. Corredores, na escadaria e até nos uniformes tradicionais. Cada detalhe tem um significado. O piano, por exemplo, foi feito especialmente para o clima do Amazonas. E as fotos antigas revelam o primeiro nome que a escola recebeu, Liceu Provincial Amazonense. Patrimônio Cultural do Estado, o Colégio Dom Pedro II, comemora este mês 149 anos de muita história. Atualmente, 15 salas comportam turmas do primeiro, segundo e terceiro anos do ensino médio. Maurício já foi aluno e atualmente é professor. Ele lembra com carinho quando tocava na fanfarra do colégio. Eu entrei aqui no ano de 1986, né? E o meu primeiro impacto, algo que me impactou de imediato, foi a fanfarra do colégio. O som grandiosa da época e poderosa, como era chamada, também chamado Bicho Papão do Centro, me motivou a vir para cá. A escola também já foi palco de 3 revoltas promovidas pelos próprios estudantes. A de 1930, chamada a mais famosa de todas elas, que envolve a polícia e os alunos daqui, foi contra os desmandos, vamos dizer assim, do governo da época, do governo do Estado na época. Mas tudo começa a partir de uma situação a nível de Brasil, com o golpe de Getúlio Vargas, né, em 1930, quando tomou o poder, tirou o Washington Luiz, enfim. E isso explode aqui em Manaus. O colégio também é famoso por formar líderes políticos e pessoas influentes na sociedade amazonense. E esse foi um dos motivos que levou Felipe a estudar aqui. Ela tem uma história muito boa e ela tem referências muito boas. Foi por isso que me motivou a vir para cá. E ela tem uma história muito linda. Não é por nada que ela tem um livro, ela tem pessoas muito importantes que passaram por aqui. E eu acredito que muita gente se sente motivado e se sente orgulhoso de estudar aqui nessa escola. O
próprio prédio do estadual já abrigou a Assembleia Legislativa, o Arquivo Público e até a Biblioteca da cidade. Um patrimônio que está muito além da sua importância na formação educacional dos amazonenses. Eu faria assim, um apelo para que realmente essas pessoas olhassem para a educação como algo realmente sério e que realmente preservem um patrimônio histórico, e inclusive incluindo, na verdade, esse colégio também, que tanto teve e ainda tem relevância histórica e profissional, não só para os alunos, como para os professores e para a formação de toda a sociedade. E se você quiser conhecer melhor a história do Colégio Estadual, no próximo dia 3 de outubro vai ter uma exposição com fotos, objetos e documentos sobre a história do colégio. A visitação vai ser gratuita, vale a pena conferir. A Crítica na TV vai ficando por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. A gente volta a se encontrar amanhã, depois do Cidade Alerta Amazonas, às 6 horas em ponto. Boa noite para você.